Item 39, processo número 4.800.00.1166.1996.85. Prorrogação da concessão da usina hidrelétrica Macaco Branco, otorgada à Companhia Jaguari de Energia. Diretor-relator, Julião Silveira Coelho. Aqui, senhores editores, também não tem nenhuma observação em relação ao UHE Macaco Branco. O dispositivo, então, é recomendar ao MME a prorrogação da outorga, que é de responsabilidade da Jaguari Energia, Companhia Jaguari de Energia, e apenas determinar à interessada que apresente as demonstrações financeiras relativas ao último exercício findo, o que ainda não ocorreu. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu recomendar a prorrogação da outorga da UHE Macaco Branco da Companhia Jaguari de Energia. Próximo item.